aqui a trabalhar o maior anão do mundo. Thank you.
desculpa. Quem é que tem 30 euros? Diz que pode ser o senhor. Dá lá, né? Aí alguém com 30 euros? Este é para lá, meu senhor, me dá aí. Vem com o saquinho. Toma, senhor Isidoro. Toma o saco. Toma o saquinho. Vou arranjar só mais dois, também não tenho mais. Estão aqui mais dois. Quem quiser aproveitar pode pedir. Quem é que tem, não quero sair nem 90 nem 80. Quem é que tem mais 30 euros? Ainda vem muito como o povo está aqui. Mais alguém? Mais ninguém? Pois vocês já acabaram com o dinheiro. A gente vai usar aqui o intervalo. Obrigadinhos e até mais logo. Se quiserem alguma coisa, chegam aqui à frente que o preço é igual. Thank you.
Thank you.
Okay, see? You will make a fried, the potato. You put here the potato, fried. A garlic, a pear, a... It's a carrot. Turn once, then. And you can make the cheese in the carrots like this.
Thank you.
Olha agora bem, aqui é do livre. Ai, agora. Atenção lá, aqui é do livre.
Simari, o grito continua. Vamos embora, comprei chá, para a próxima viagem, comprei de cabine.
diz que cada vez há maior tomate e cabelo. Cada vez um brinco. Que pode
vyzbírat, který vyzvá do sebe.